Que é, sonzeira. Quase 4 horas da manhã. E o som tá aí bombando. Baixar o som. Senão nós vamos recolher o aparelho. Um só espera aí, só um pouquinho. Me chama de sem vergonha de novo? Só filma, só um pouquinho. Não, bota que me chama de sem vergonha. Assim, que tu é? Quando tu foi eu aqui, ó. Aqui, ó. Quando tu. Como... Filma mais uma vez! Me puxa de uma vez! Simone, tu que é Simone? Então, tu... Me puxa! Tem que baixar o Vocês têm que se acalmar e baixar a música, só isso. Não. Desculpa, Simone. Gente. Não, desculpa. Sai do. Eu te odeio! Ai, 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 se fudeu agora. Meu Deus, cara! Seu vagabundo sem vergonha! Vou fazer por lesão. Fazer por lesão. Sabe por quê? Aqui, ó, machucou minha cara aqui, ó. Que? Machucou tua cara, o quê? Tá, Simone. Você sai daí, seu sem vergonha! Simone, para! Tu não vai no chão que tu pisa! Mãe, olha que filma! Eu quero que tu me filma muito bem! Simone, pega o documento, cara. Vai. Pega um documento teu ali. Que? Tá vendo o quê? Que tu tá vendo ali? Nada! Pega o documento. Aí ele foi lá, pediu pra mim baixar o documento. Pega lá, pega um documento. Lá. Bom, vocês viram o vídeo do início aí, mostrando o que aconteceu, né? Minha vizinha fazendo barulho, incomodação. Então eu fiz um registro contra ela e hoje tá aqui no fórum, né? Hoje dia 31 de março de 2016. E até que enfim a justiça foi feita, né? Ela vai ter que pagar um salário mínimo aí pelo que ela fez lá, né? Da bagunça, do barulho, da confusão, do que ela fez eu passar, né? Não somente essa pedrada que eu levei na cara, mas também a minha dignidade, né, como pessoa, como cidadão, ter o direito de poder descansar. Então eu aconselho a todos que tem aquele vizinho que incomoda, bota som, façam registro, representem. Não deixem a impunidade tomar conta, tá? É nesses pequenos gestos aí que o Brasil pode mudar, certo? Obrigado a quem assistiu aí e se inscreve no meu canal. Valeu!